Tá bom, vamos lá. Hoje o Vai e Volta, ele vai ser um pouco conturbado, onde talvez algumas coisas elas sairão do controle. Talvez, não sei. Mas hoje nós estamos aqui pra fazer um Vai e Volta saboroso, um Vai e Volta gostoso. Estamos falando do Vai e Volta do Mac of the Donalds, né? Do McDonald's. Eu achei esse Vai e Volta e falei, por que não, né? Por que não? Vamos entender por que esse vai e volta é do McDonald's. E nada melhor do que vocês entenderem, né? O porquê do McDonald's mostrando para vocês. Sim, hoje eu trago para vocês possíveis boas notícias aqui no nosso querido e amado Blox Fruits. Meu nome é João e já bora deixar aquele like, se inscrever no canal, porque tem dois vídeos aqui todos os dias. Mas olha só, de fato, tá rolando uma teoria que o update do Blox Fruits, o update 20, ela está pronta. E hoje eu vou trazer esses atos, essas coisas, esses fatos à tona para a gente ver se realmente o Blox Fruits está pronto ou não. E sim, mano, todo mundo tá bem ansioso e realmente quer saber o que que vai acontecer, o que não vai acontecer com a próxima update. A gente quer só uma coisa, uma data, né? Mas eu tenho certeza que uma data eles não vão revelar enquanto isso não estiver 100% pronto. E de fato, hoje a gente tem fatos aqui, na verdade são especulações, porque a gente não pode ser levado 100% em consideração, porque não é algo propriamente dito. Bom, o que eu tô querendo dizer é o seguinte. Bom, esse aqui que vocês estão vendo é o Twitter do Enloco, né? Ele é um dos administradores e do Blox Fruits e tals. E assim, ele é uma das coisas que mais vazou, uma das pessoas que mais vazou algumas coisas, né? Assim, vazou entre aspas, né? Porque anteriormente vocês já viram que eu trouxe aqui no canal, falando sobre esse puzzle aqui, sobre essa tentativa, né, de spoiler, onde ele postou algumas coisas e tals. E isso daqui não tinha nem revelado nada da Mamute, ninguém sabia nada. E olhando todas as coisas, tipo, seguindo todas as dicas, resolvendo todos os enigmas, a gente chegou à palavra mamute. E atualmente foi revelado, né, que existe a fruta mamute e que vai existir a fruta mamute, né? Então, assim, né, a gente sabe aqui, ó, também, ó, update 20, a gente sabe que teve o update 17, vai pular, obviamente, agora para o update 20, isso aí já foi revelado para todo mundo. Mas, assim, a gente teve esse puzzle, esse enigma, a gente resolveu. Então, daqui surgiu uma dica. E com isso, o pessoal tá começando a pegar mais alguns detalhes, né, que os administradores estão deixando vazar. E uma das coisas que meio que deixou todo mundo assim encucado, e por isso que eu digo para vocês que o Blox Fruits a update está realmente pronta, é por causa deste carinha aqui e por causa deste Twitter. O Ziolis é tipo assim, uma da. Eu vou, vamos dizer assim, que ele é um dos social medias, né, do Blox Fruits. Ele basicamente é um dos administradores e ele é responsável por postar vídeos ali, né? Ele, tipo assim, que, se eu não me engano, hoje em dia, né? Ele que vaza os clipes, ele que cria conteúdo ali do Blox Fruits e é um dos administradores, tá certo? E algo muito peculiar aconteceu nesse tweet, né? A gente pode ver que ele fez aqui, ó, uma, né? Eu vou até traduzir para mostrar para vocês, mas assim, odeio quando tento atualizar meu jogo e ainda falta 20 minutos. E aqui embaixo ele postou, o jogo terminou a atualização, agora é hora de grindar a classificado, né? Enfim, a tradução acaba sendo um pouco errada. E tá, João, o que que tem de mais nesse tweet? Por que que você tá considerando que isso aqui tem um spoiler? Porque é o seguinte, basicamente, a gente tem que levar duas coisas em consideração aqui bem importante. Primeiro, que assim, existem algumas coisas que estão chamando bem a atenção. Que basicamente a gente vê que a palavra update, ela tá em maiúsculo, e logo aqui embaixo, tipo, por que que ele respondeu no mesmo tweet e, tipo assim, ó, vamos lá. Ele mandou isso aqui, ó, 12 e 27, e aqui ele mandou às 12, ao meio, às 12 horas, AM, provavelmente meio-dia. Então, ele postou aqui, com a palavra update maiúsculo, e depois ele postou aqui, escrito finish. Só que o que que acabou mais chamando a atenção é que é o seguinte: se a gente pegar essas duas palavras, tipo,
Por que que ele simplesmente deixou isso aqui em maiúsculo? Tipo, não, não tem sentido. Tipo, simplesmente pegar e escolher a palavra update e do nada finish. Aqui embaixo tem até a palavra updating, né? Mas ela não tá em maiúsculo e não tem mais nenhuma outra palavra maiúscula. Ele, inclusive, não usou nenhuma letra em maiúsculo. Então, tipo, por que que do nada ele usaria essas palavras? Então, muita gente acabou teorizando que isso daqui é tipo um puzzle pra você entender. E outra coisa também que chamou muita atenção é o fato dele ter colocado especificamente 20 minutos, né? Eu jogo Valorant, eu atualizo, e quando a gente vai atualizar o Valorant, aqui não mostra quanto tempo tá faltando. Não mostra, tá? Literalmente, se eu for procurar pra vocês, tela de Valorant, ela hoje é bem próximo disso daqui, ó. Vocês podem ver que não tem time, não mostra o tempo. É isso aqui que a gente vê no Valorant, tipo, não existe tempo, não existe. Eu jogo Valorant e eu posso garantir pra vocês que quando você vai atualizar, que tem aquele negocinho ali, não mostra. Essa daqui é uma aba mais antiga, que era, tipo, antiga, e daí agora eles atualizaram e veio pra essa. Não existe tempo, não tem tempo, não tem uma coisa que você fale, olha, falta tanto tempo. Tem esses daqui, ó, que você vai falar, ah, João, mas esse aqui tem. Mas esses aqui, tipo, são coisas mais antigas de mais tempo. Esse daqui, por exemplo, já é mais novo. Então é comum estar desse jeito. Então não tem como ele ter, tipo assim, ah, vai atualizar em 20 minutos. Ele simplesmente, e também não demora tudo isso, tá? Tipo, não demora nada disso. Principalmente ele, que deve ser youtuber, deve ter uma internet boa. E então, assim, isso daí, mano, é conversa pra poder dormir. Ele basicamente, o que que aconteceu aqui? Ele jogou falando que a update 20 está finalizada. E eu concordo com isso e acredito que, de fato, a update 20, ela pode estar finalizada. Que ela realmente está acabada. E no que a gente diz na questão de estar acabada? Que eles simplesmente não vão adicionar mais nada. Ao contrário, né, do que a gente, tipo assim, quando a gente vê, tipo, um jogo, a gente acha, ah, é fácil fazer isso, é fácil fazer aquilo. Mas não é fácil. A empresa, a pessoa, o desenvolvedor ali, ele requer muito trabalho e atenção. Porque, por exemplo, vamos pegar no caso da mamute, que é uma fruta, né? Que, assim, imagina, pra gente produzir essa fruta. Primeiro, a gente tem que pensar no conceito da mamute. Então, a gente tem que pensar no modelo da fruta dela. A gente tem que fazer o modelo da fruta, tipo, fazer o desenho bonitinho. Aí, a gente tem que animar, a gente tem que colocar textura. Aí, a gente tem que pensar nos ataques da mamute, quais ataques vão ser, quais as maestrias vão ser, quantos ataques vão ser. Aí, a gente tem que pensar na animação dos ataques, o nome dos ataques. A gente também, depois, tem que pensar na transformação, como que vai ser a fruta da mamute. A gente tem que fazer a animação de todos esses ataques, a gente tem que colocar tudo, enfim, mano, olha o tanto de coisa que eu citei pra vocês terem noção disso, que é pra fazer uma fruta, né? Agora imagina as outras coisas que vem por vir. Então, tipo assim, pensando em tudo isso, falando tudo isso pra vocês, raciocinando isso que eu acabei de ver, eu acredito que sim, a update está pronta, mas agora eles vão passar pelaquela fase de pente fino, aquela fase em que todos vão jogar, todos vão testar, e vão ver se realmente o Blox Fruits tá bom ou não. Porque o que que acontece, né? Já teve várias coisas que aconteceram no Blox Fruits, de tipo assim, mano, atualizar e tipo o pessoal ter que fazer vídeo e falar, mano, não entra no Blox Fruits porque senão sua conta vai resetar. Porque teve gente que teve a conta resetada, tipo, por questões de bug, por questões de algumas coisas que aconteceram. Então, assim, a gente já sabe que se a gente ficar moscando muito nesse quesito, ficar pensando muito nisso, de que vai atualizar, de que, mano, não vai atualizar. O que mais sinceramente eu acho que a gente pode fazer é tentar esquecer o máximo possível dessa questão de, tipo, ter uma data. Enfim, a gente sabe que tá nos finalmente e que pra eles mostrarem a mamute, por exemplo, que é a fruta que tá aqui, que eles mostraram, é porque ela já tá num estágio bem avançado, ela já é algo que praticamente está pronta, né, vamos dizer assim, porque eles não vão ficar mostrando algo que não tá bom, algo que tá ruim, algo que talvez não vai aparecer. Então, assim, né, eles mostraram ali pra então, tipo, quer dizer que a mamute tá praticamente pronta, deve faltar um detalhezinho ou outro, que é normal, que provavelmente isso vai acontecer com qualquer outra fruta, com qualquer outra coisa, enfim. Eu queria trazer isso pra vocês e falar, né? Então, tipo assim, se a gente sabe que o update tá pronto, então a gente tem que torcer aí pra questão, né, de mais ou menos aí um mês, né? Um mês talvez eu acredito que deva aparecer, um pouquinho mais, enfim. Não dá pra gente saber realmente, né, a data. Vamos esperar se eles trazem algum vazamento,
se trazer, né? A gente já sabe. E, bom, enfim, de qualquer jeito, é isso. Eu queria trazer essas informações pra vocês, né? Porque, mano, eu sei que tem muita gente ansiosa pro update 20, como eu, né? E agora, vamos esperar, né? Quem sabe um dia eles não vazam a data.